Vamos começar quebrando gelo, né, cara? Como que é o seu nome, hein? O quê? Cleverson. Não, Cleverson. Cleberson. Sabia que você podia ter falado qualquer nome agora que nós ia acreditar, né? Falava William e acabou, meu. Se você não chamava Cleberson, qual nome você ia se chamar? Ai, não depende de mim. Mas se você pudesse escolher o nome. Eu gosto do meu. Não, pera aí. Mas você gosta da tua cara também, porque você já acostumou com ela. Olha a mulher que eu tô do lado com essa cara. Então, eu sei, ela é bonita. Mulher bonita com homem feio tá na moda. Olha a minha mina lá, tá lá atrás. Exatamente. Tá na moda, tá na moda. É nóis, mano. É isso aí, cara. Mas a sua cara não é tão ruim, não. Tem que acostumar só. Sua cara é igual quando lançaram o Ford Ka. Demorou muito pra gente acostumar com aquela cara daquele carro, né? Hoje a gente vê um Ford Ka normal, Ford Ka, mas quando saiu o Ford Ka, nós olhamos o Ford Ka, que porra de carro é esse? Horrível, cadê a bunda desse carro? E aí você vai falar, Ford Ka é só de um cara que não deu certo na vida, mas antes era um carro muito excêntrico, né? Ai. Vamos falar um pouco mais, porque eu não sei o que vai estar aqui, então Você, cara, você tá usando camisa jeans com calça jeans. Uma calça preta jeans. Qual que é esse tecido? Você não sabe tecido, só sabe que não é jeans. E se for poliéster? O que é o poliéster? Alguém sabe o que é poliéster? Vários esters. A melhor piada da minha vez até agora veio de um cara de camisa jeans. Vamos ver o que temos aqui. Vamos lá. Insônia. Eu não tenho insônia, não sei. Alguém sofre de insônia aqui dentro? Você sofre de insônia? Qual que é a dificuldade? Não, eu sei. 1-0. Ok. Beleza, calma. 1-0 pro inimigo do Homem de Ferro. Mas você vai contando os carneirinhos, já tentou contar até qual você chegou? Até qual você chegou? Você já tentou quais métodos? Quais métodos existem? Maconha. Normalmente eu acordo ela e começo a falar. Você tem insônia e acorda ela. Você não é insone, você é filha da puta mesmo, né? Cara, fala, não vou dormir. Então quer saber de uma coisa? Acorda, Fátima! Mas qual foi o maior tempo que você já passou sem dormir? 3 dias direto sem dormir? E aí, por que você dormiu? Que hora? Paguei, né? Chegou hora. Tem uma hora que você apaga. Você sabe qual que foi o maior tempo que eu fiquei sem dormir? Foi quando eu vi o filme do Fred Krueger, que não podia dormir porque os caras dormiam, e aí o Fred Krueger ia lá e matava os caras. Né? Aí eu assisti o filme, eu lembro que eu tava em São José do Rio Preto, isso aí era, mano, antes do ano 2000. E aí eu entrei na cabeça que se eu dormisse, o bagulho ia acontecer comigo também. E eu fiquei 1 dia e meio sem dormir. Então eu entendo sua dor. Próximo tema. D. Reality show. O que é um reality show? É um show que mostra a realidade. Qual é a sua realidade? Como seria um reality show sobre a sua vida? Qual é o seu nome? Leonardo, o que você faz? Professor de quê? Química. Como seria um reality show da sua vida? Uma bosta? Cara, sério, sua vida é uma merda? Não, você é um professor de química, cara. Reage. Ok. Já valeu ter vindo, né, por essa. Tudo bem.